6 horas. E saindo agora para dar um girinho com a turma do pedal livre. A gente vai hoje na Cachoeira. Deve ser a Poeira d'Água. Lá na padaria agora tomar um café. E vamos ver. Aqui já tem outra galera aqui, ó. Bira e companhia. Tomar um café ali. Tem ali Pino Velho. Então quer dizer que a menina falou com ele? Falou, ele falou assim. Aí ele disse assim, eu não sei, eu ia lá folhear a revista, a gente ia lá folhear a revista só pra ver se morelasse. Eu ri, rapaz. Essa é boa. Aqui a turma. Foi ou não foi? Foi ou não foi? A turma de traíra aqui, entendeu? Foi. Não sei não. Ah, que você corrente, chuva de óleo. Nossa, relaxamento. Quem viu Pedro Paulo, hein? Aqui o Tarcísio fazendo um comentário pertinente. Olha aqui. É duplinha, né? Dá o pino lá também, arrumando ali na hora de sair. Então ele chama mais de novo. Tem uma mulher lá que uma vez viu que ela vai mexe lá. Mexe não.
Então, eu falei pra vocês no início do vídeo que era cachoeira d'água. Não é. É a Cachoeira do Paraíso. Aqui, ó. Cachoeira do Paraíso. Capitão.